Fala, amigos do Transporte e Mobilidade. Estamos novamente aqui no Terminal Cameron em Poá para estar gravando a parte 2 aí do vídeo no terminal. Vocês conferiram agora algumas imagens de alguns carros aí da Unileste Radial. Vamos mostrar mais alguns detalhes aí de outra máquina aí da Radial. Bora lá. Hoje vamos estar mostrando alguns detalhes aí do 41704.